Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, eu coloquei lá no Instagram, mostrei mais ou menos a minha mala de esmalte. Aí vocês falaram: nossa, Patrícia, gravou um vídeo, quero ver quantos esmaltes você tem, lá, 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 lá. Enfim, eu vim trazer esse vídeo pra vocês porque vocês pediram, porque eu não sou acostumada a mostrar meus esmaltes. Mas enfim, se você é novo por aqui, não esqueça de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo e curtir. E, gente, me acompanhe lá no Instagram que a gente tá tentando chegar a 6 mil seguidores. Então vai lá, me siga, de graça, não paga nada. E é isso, bora lá pro vídeo que tá legal. Gente, essa aqui é a minha mala de esmalte. Ela já tá meia velhinha porque eu já usei ela muito, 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 muito. Mas eu vou mostrar tudo que tem nela. Gente, bora lá abrir a minha mala. Ela é muito pesada, muito mesmo. Vocês não sabem como ela é pesada. Ela já tá meia velhinha porque eu já usei muito ela, muito mesmo. Eu tenho aqui um vidrinho de acetona, um esfoliante de pé, uma lixa, pouquinho de algodão e também tem algumas películas que eu uso. Ó. Tem alicate, tesoura, serra, serra, mais película. Gente, eu sou viciada em esmalte. Eu não posso ir numa loja. Se tiver esmalte, eu compro. Pode ser na farmácia, em qualquer lugar. Eu sempre trago. Nem que seja um, eu trago. Ainda tem esmalte aqui embalado. Eu gosto muito dos esmaltes da Risqué. E da Colorama também. Isso aqui é. Bora lá. Eu não sei nem. Não imagino nem quantos esmaltes eu tenho. Vou colocar primeiro aqui só da Risqué. Gente, e o bom do esmalte da Risqué, pra você que é alérgico a esmalte, ele já é o hipoalérgico. E ele é muito bom e não vai dar alergia a nada. Eu tenho cliente que tem alergia, então eu uso ele e não causa nenhuma alergia. E eu perco muito esmalte porque às vezes sai fora da validade, aí eu jogo logo fora, porque quando sai fora da validade, aí não presta usar, porque quando a gente usa não tem aquela duração boa e às vezes sua unha fica toda manchada, aquela manchinha branca, ou ela começa a escamar. Então quando você usa esmalte fora da validade, ela causa tudo isso, deixa sua unha fraca, sem proteção, sem nada. Então eu não uso esmalte fora da validade. Na verdade, eu jogo fora quando tá fora da validade. Gente, olha aqui. Aqui eu já tirei. Esse aqui é Risqué, Colorama. E esse daqui é DNA. Eu vou tirar todos os que. Na verdade, eu vou separar aqui todos. Aí a gente vai contar. E eu vou mostrar pra vocês quanto eu tenho de cada marca. Aí é muito. Vocês não têm noção. Quando eu carrego essa mala, eu fico com dor na costa, gente. Porque é muito pesado. Já já eu vou separar todos aqui e vou mostrar pra vocês, tá bom? Gente, ainda não tinha parado pra contar o tanto de esmaltes que eu tenho. Isso aqui só é Risqué. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 esmaltes só da Risqué. Chocada, ainda tem novo aqui, ó. E vocês podem ver que eu tenho mais cores assim, ó, vermelho, vinho, essas cores que eu mais gosto. Aqui eu tenho da Ludorama. Não sei se vocês conhecem essa marca, mas aqui ela é muito boa e ela também é hiperalérgico para aquelas pessoas que têm alergia a esmalte. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 da Ludorama e 30 da Risqué. Vou misturar aqui. Essa marca aqui, ó, da Kiko, é uma marca francesa que a minha prima trouxe. Prima não, prima do meu namorado, mas é como prima, ela trouxe pra mim. Ela é aquele fosco. E esses dois aqui Esses dois aqui a mamãe trouxe lá do Japão. Olha o nome.
Esse também ela trouxe do Japão, ó. E esses aqui é outra marca da Tom Vivo que tem aqui em Belém também. Eu acho que tem mais de 20. Eu acho que tem 20 Ludorama, né? Nem me lembro, depois eu vejo. E essa acho que vocês conhecem, essa marca Top Beauty. Eu tenho dois, três, quatro, cinco. Esse esmalte é muito bom, gente. Esse daqui também ele fica uma cor muito linda por cima de outro esmalte, é cintilante. Tenho cinco desses. Esse daqui também é do Japão, que a mamãe me trouxe. Bora ver. Ah, gente, esse daqui, ó. Olha que coisa mais linda. Esses daqui são da Adriane Galisteu. Eu achei linda a embalagem, por isso que eu comprei. Mas esses esmaltes têm duração boa também. Por isso também que eu comprei. Gente, às vezes eu compro esmalte só pela embalagem, que eu acho bonito e trago. Ó. Né, que são lindos. E só tem cores cintilantes assim. Esse daqui é o esmalte da Avon, aquele em gel. Ele é muito bom. Esse daqui é da Romance, é uma marca de que vende de calcinha, lingerie aqui. E também eu não sabia que o meu Mary Kay tinha esmalte. A minha mãe trouxe esse lá do Japão. Gente, tanto esmalte é minha unha podre, né? Mas enfim. É, esse aqui é da Mary Kay. E esses daqui, eu não tenho muito esmalte da Impala. Eu tenho alguns só. Mas eu gosto da marca. Mas como vocês viram, eu gosto muito de Risqué, né? Ó. Esse tenho cinco. Eu gosto desses perolados da Risqué, que ele é ótimo para fazer francesinha. Fica muito linda. Principalmente esse daqui, ó. Esse lua perolado. Você põe por baixo e depois vem com renda. Fica muito bonita a sua francesinha. Eu tenho dois esmaltes da Dailus e eles são magníficos, gente. Olha essa cor aqui. É linda, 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 linda. Esse rosa também é lindo. Muito bonito. E esses daqui são o Colorama. Na verdade, isso aqui nem é Colorama que eu falei, é Impala. Esses aqui são o Colorama. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 Colorama. E vou mostrar pra vocês os esmaltes que eu mais gosto deles. Quer dizer, esmalte não a cor. Gente, essa base aqui da Colorama, ela é ótima pra crescer a unha, pra fortalecer. E os esmaltes que eu mais gosto também das da Risqué. Risqué da Colorama. É esse leite de coco aqui pra fazer a francesinha. E esse framboesa e o paixão. E as cores deles são lindas. Mas esse leite de coco pra fazer francesinha, ele é magnífico. E também amo essas cores assim, ó. Nude, rosa antigo, chic bag. Esse daqui, ó, boneca. Esse nude cremoso. Eu amo essas cores da marca da Colorama. Ô, gagueja. E é isso. Eu não sabia que eu tinha tudo isso de esmalte. Eu nunca parei para conferir. E eu percebi que eu já zurei um pouquinho. Gente, a maioria das vezes eu jogo fora, como eu falei, porque sai da validade. Mas esses daqui, a maioria são novos. E eu sou viciada, muito viciada, meu Deus, tira esse vício de mim. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, do meu esmalte. E você vai dizer, Patrícia, pra que você quer tudo isso de esmalte? Quem me conhece desde o começo do YouTube, eu falei que eu sou manicure, né? Por isso que eu tenho tudo isso de esmalte. Mas ainda acho que é um exagero, porque eu carrego naquela mala ali, ó. E pesa muito e dói a minha costa. Quem é manicure sabe que uma coluna, gente, a gente sofre na coluna. E muito. Gente, a pessoa é muito abusada, né? Olha como ela grava vídeo pra vocês. Gente, o vídeo foi esse. É um vídeo pequeno, mas espero que vocês gostem. Eu gravei porque vocês me pediram muito lá no Instagram. Então me acompanhe lá no Instagram, que eu sempre tô postando lá as coisinhas e vocês estão me pedindo vídeo. E é isso, meus amores. E até o próximo vídeo, que é domingo. E tchau!